Olá, nós vamos conversar sobre política. É um tema que está fervendo aí, principalmente que nós nos aproximamos da eleição a presidente da nossa nação. Eu quero que você pense um pouquinho. Eu não estou aqui para te dar dicas a qual o melhor candidato que nós temos, mas como cristãos, nós precisamos atentar para algumas coisas. Primeiro, o cristão precisa entender que a sua esperança não está num candidato X ou Y. Sua esperança está no Senhor. Nós já temos um Messias. E eu não estou fazendo jogo de palavras aqui. Nós já temos um Messias. E esse Messias veio, se tornou carne, habitou entre nós, morreu na cruz, ressuscitou. E ele é a nossa esperança. A esperança cristã é o retorno desse Messias, desse Rei que é Senhor sobre toda a terra. Agora, como cidadãos, nós precisamos sim falar sobre política, nós precisamos conversar um pouquinho e entender. E eu acredito que uma visão saudável para o cristão com relação à política, e lógico, eu não estou retirando aqui o elemento que o cristão não pode se envolver com política partidária, não é isso. Mas nós precisamos atentar para alguns pontos. E esse ponto é: o cristão ele precisa entender que sua política vai além de política partidária. Ele tem que ter uma visão bíblica sobre isso. Uma consciência histórica, sim, uma consciência social, uma consciência política, mas bíblica. Eu, pegando aí a carona em um amigo, eu ouvi uma vez o Guilherme de Carvalho falar sobre isso, que o cristão, ele não tem que abraçar nem a direita nem a esquerda, ele tem que ser bíblico, ele tem que aplaudir a direita quando acerta, e ele tem que aplaudir a esquerda quando acerta. O problema é que agora, nesse fogo cruzado, nesse calor das coisas, nós estamos, às vezes, reagindo como o candidato a presidente é alguém que vai trazer redenção, até assume status de salvador. Nós estamos aí vendo pelos memes e todo esse fogo que parece que o cristão, nesse desespero, pelo medo da história recente, nós abraçamos salvadores. Então, cuidado com isso. Observe valores éticos. Será que esse candidato ou essa candidata observa o ser humano como precisa ser observado? Seus valores éticos, morais? E eu acredito que nós precisamos crer na soberania de Deus nesse sentido. O Senhor é o Senhor até sobre a política. É lógico que, como cidadão, como conhecedores da verdade, nós estamos orando, intercedendo, e eu acho que você tem que fazer isso. O cristão tem que dobrar o joelho, pedir misericórdia do Senhor e pedir que o Senhor faça a sua vontade, mas ele tem que ter uma visão de observar esses valores, mesmo que seja mínimo. Eu acho que aí nós vamos ter uma dica e como votar corretamente. Então, cuidado. Você que é cristão, você já tem um Messias. Você que é cristão, você já tem um Redentor. E cuidado, porque às vezes o medo da história não se repetir, nós abraçamos e a história se repete, mas por uma outra ótica.